Fala aí, pessoal. Beleza? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de Code Mobile. E hoje conferindo com vocês a nova atualização do Code Mobile versão chinesa. Bora aqui fazer o login, eu faço o login através do aplicativo WeChat. Eu sei que vocês vão perguntar: "Me 2 me ensina a jogar o Code Mobile chinês". Galera, para fazer o download do jogo é tranquilo. Baixar o Code Mobile chinês é tranquilo. O problema é você conseguir fazer o login. Tem que ter o aplicativo InChat ou QQ. E para criar conta nesse aplicativo, tanto no eChat como no QQ, é bem difícil. Antigamente, a minha conta é bem antiga, antigamente era muito mais fácil você conseguir criar conta. Hoje em dia, tem muita burocracia. Eu ainda estou vendo um método. É, que eu possa é, criar um vídeo, que esse vídeo seja bem, bem didático, de fácil entendimento para vocês. Porque não adianta eu fazer um vídeo a moda bambu, né? Um vídeo todo aí, zoado e não conseguir ajudar ninguém. Tá bom? Eu tô tentando aqui ver um jeito. Ok? Bora lá, vou logar aqui pelo WeChat. Let's go. Minha conta é muito antiga do WeChat, bem antiga mesmo, da época do PUBG de Team Studio. Ó, oh, tem três anos ou mais essa conta aqui minha do WeChat. Ok? Bora lá, vamos logar aqui. Atualização o tema da Season é idêntico ao nosso da Season 4. Também chegou o mapa Dome. Tem o Rambo e também o John McClane chegou lá na versão chinesa. Que bacana. Tem aqui os eventos e outra coisa bem interessante, eles já adicionaram logo de cara a roleta mítica da Ruger e o personagem também Kruger. É isso, os caras já largaram o prego. O nosso, a nossa roleta mítica Vai chegar somente na próxima quinta-feira. Eles não, eles já colocaram logo de cara a mítica. Vamos ver aqui, ó. Depois eu mostro as outras coisas para vocês. Outra coisa também. A Ranked ainda não resetou. Eu vou esperar resetar a Ranked deles. Ah, acredito que vai ser amanhã ou depois da manhã. Aí eu vou mostrar as recompensas da Ranked para vocês. As armas e tudo mais. Essa aqui é antiga. Vai resetar já. Tá aí, ó. A roleta mítica. Tá Largaram o prego, mano. Estou impressionado. Estou impressionado. Cara, não vou. Galera, não vou mentir para vocês, mas essa arma tá bonita. Essa roleta mítica tá muito bonita. Tanto a arma como o personagem, cara. Cara, essa Ruger 26 tá linda. Linda demais. Olha isso. Aí tem os efeitos delas aqui. A, a... Efeito dela, na verdade, né? Ela vai f... ficando mais. É claro ali, né? Um clarão no meio da arma, no centro da arma. Outra coisa, quando você elimina o, o adversário, tem vários efeitos, né? Deixa eu ver se tem ela aqui já. Calma aí. Tem aqui, ó. Rapaz, meu amigo Charlie Brown, hein! Deixa eu ver. Ah, tá. Tem como ver aqui, ó. As variações dela. Caramba, mano. Olha isso. Que bagulho é esse, mano? Ah, fica sendo os morcegos ali dela ali, ó. Ó, o efeito de, de kill. Ah, não. O efeito dela ao, ao atirar, né? Caraca, mano. Qual é o efeito de, de eliminação? Ó, fica curtinho, bicho. Mini Ruger 26 com um pingente ali outro, outro efeito de ao atirar ou disparar são oito tipos de efeitos diferentes que ela tem coisas diferentes né Ah virou morcego ia falar quando você elimina aí tem uma, uma variação dela quando você elimina elimina o inimigo ele vira morcego lá um monte de morcego essa aqui é porque eu não tenho nenhuma arma mítica galera e acredito que essa aqui vai ser minha primeira arma mítica porque, cara, tá muito bonita. Não só ela. Mas também. Como o Krug, cara. Esse Krug aqui tá coisa de doida, mano. Olha esse cidadão aqui, como é que ele é, mano. Bem cavernoso, darkzão. Mó da hora, hein. Ó, temos aqui também uma SPR. Tá bacana. Mas. As DMRs desse jogo, nossa, mano. Só Deus. O emote, ó. <laughs> da hora. Ó, o Machadinho. Infelizmente a mancha de uma foice, né? Infelizmente essa foice aqui ela tem um alcance muito baixo. Eu gravei um vídeo, mostrei para vocês. Eu joguei com ela na ranqueada. Tem que ser muito colado para você conseguir acertar o inimigo. Mas essa aqui tá muito bonita. Muito, muito bonita mesmo. Aí tem um paraquedas. Como é que esse paraquedas tá? Tá da hora também. O caminhãozão também. Como é que ficou? Caraca, maluco. Caminhão da hora, maluco. Olha isso, cara. Esse cara é caprichado nessa aqui, hein? Não vou mentir, não. Aquela caprichadazinha... Marota, hein? Ah, aqui tem só os outros roletas hein? Já mostrei pra vocês, já. Aqui temos os novos eventos. Eles já liberaram de cara a Ruger pra você conseguir fazer ali e pegar ela de forma gratuita, que é através do evento sazonal. No nosso, conforme eu falei no início do vídeo... Somente na quinta-feira que vem também ela vai chegar através de evento sazonal. Talvez eu faça aqui essas missões no chinês para conseguir pegar a ruga, colocar o machado e a ruga logo de cara. Mano. Tem uma skin da ruga também aqui. Ó. Deixa eu ver. Será que vai ser a mesma coisa do global? Deixa eu carregar aqui. Aí, ó. Maneira, hein? Bonita. Bonita. Designzinho legal. Ó, temos vários eventos de sazonal. Beleza, o de Monkey Bomb chegando também aqui no Battle Royale. Deixa eu ver aqui o que, que tem para eu pegar. Ó. Toda atualização, o código bobagem dele dá um algo para você. Nessa aqui ele vai, ele me deu um, um emote. Oh, <laughs> Me deu um emote, me deu uma caixa, tá? Isso que eu sinto falta na versão global. Aqui em diversos eventos, toda hora, todo momento tem eventos tá bom e com coisas interessantes aí ó peguei uma caixinha ali depois eu vou abrir ó mais coisa para trocar aqui mais eventos ó mais eventos com a RPDzinho aqui a RPD épica tem muitos eventos galera se eu for mostrar para vocês toda cena vai ter um evento novo aqui ó atualizei o jogo só eu compartilhar ó vou compartilhar aqui ó no chat com uma pessoa aleatória ó escolhi aqui a pessoa aqui que eu vou compartilhar ó compartilhei ok voltar pro jogo já ganhei a caixa. Vai tá lá no, tá lá no Ó, recebi a caixa, tá vendo? Recebi a caixa. Aqui, ó, vou compartilhar também. De novo, ó. Deixa eu ver se é isso mesmo, se eu, se eu estou certo. Vou mandar aqui para uma pessoa aleatória, compartilhar o okay, que compartilhei. Vou voltar. Ó, recebi a caixa. Tá vendo? Mais uma caixinha e assim vai, cara, direto. Ó, mais uma, vou receber mais uma caixa. Ó, recebi mais uma caixa. E um item ainda também, ó. Tá baixando. Ganhei a faquinha. Olha aí, mano. Que a faca épica, velho. Olha isso. E é bonita, mano. E é muito bonita. Aí, alguém é a faca épica, ganha uma caixa e mais, mais créditos, né? Muito bom, cara. O jogo sempre que a tem isso. Tá faltando isso na versão global. Esse tipo de coisa. Mais duas caixinhas. eu vou logando todo dia. Tá? Como fosse um login diário. Aí vou ganhando esses, acessórios, esses itens, na verdade, né? Ó Aqui é todo dia que eu faço um login eu ganho essas caixas Depois eu pego isso Cada dia você vai ganhando é, coisas novas Aqui também, mais coisa para pegar, ó Então são bastante coisas Quando eu somar esses pontos aqui, eu posso trocar por uma caixa Por um pacote, tá bom? Então são bastante coisas que eu posso conseguir aqui Toda vez que o jogo atualiza, ele faz isso Aqui também, ó Mais eventos eu posso logar aqui e trocar por itens, os tickets, tá bom? Outra, ó, mais coisas para fazer, mais eventos. Esse aqui vai ser a Season 4, tá? Depois eu vou mostrar para vocês no vídeo mais para frente. Talvez amanhã, se amanhã sair o reset da Ranked, eu já mostro para vocês também. Aí, ó, acho que os eventos que estão acontecendo. Tem muita coisa, cara. É muito evento, muita coisa acontecendo, muita recompensa, muito bônus para quem joga a versão chinesa. Ó, é muita coisa, família. Muita coisa mesmo. É totalmente diferente. O que é isso aqui? Deixa eu clicar só de sacanagem. Deixa eu ver pra onde que me levar isso. Vou carregar aqui. E aí, galera, como é que tá o cenário? Vocês estão gostando do cenário? Ó, muita coisa boa chegando em breve, vai mudar muita coisa. É um videozinho, acho que eu já mostrei esse vídeo para vocês na minha rede social.

Agora eu vou mostrar outra coisa para vocês, tá? Os modos de jogos, de jogos são os mesmos, os mapas são os mesmos da versão global Isso não mudou, tá? É... aqui na loja que tem um negócio interessante Ó, aqui em... deixa eu ver, Em pacote Também foi adicionado o personagem Rambo e o John McClane, ó, eu Posso dar um zoomzão aqui, ó, maneiro isso aqui, ó, dou um zoom Aí eu vejo mais de perto o personagem Mesma coisa aqui, tá? Aí que tá a coisa interessante Olha só, se eu chegar aqui no canto esquerdo, um pouco mais abaixo, tem uma caixinha de presente. Se eu clicar aqui, vai aparecer isso. Como é que funciona? Eu posso presentear um amigo meu do jogo, direto pelo jogo. Eu posso mandar esse pacote para ele. Por exemplo, eu pago 1588 CPs, eu mando esse pacote para um amigo meu. Legal, não é isso? Tanto do Rambo, como do John McClane, como dessa arma também. Ó, no global não tem isso, tá faltando isso no global Fica mais fácil, por exemplo, de eu fazer um sorteio, presentear uma pessoa, um inscrito, enfim Não tem, cara, isso é muito interessante São diversos pacotes que eu posso estar mandando para um amigo Beleza? Não tem mesmo Olha que da hora Aqui só o que eu vi aqui, ó A caixinha, essa aqui é da hora, essa caixinha aqui Você recebe os itens repetidos Você pode trocar por, por esses pacotes, por essas caixas, na verdade. Dá uma olhadinha aqui, ó. Pra carregar ainda. Mas tem, ó. Cara, esse machadinho aqui, acho que não tem no global não, hein. Quer é azul metálico? Não tem não, mano. Arma tem. Beleza, mas eu acho que o machadinho aqui de arremesso não tem não. Vamos carregar o personagem ali, ó. descarregar o robôzão. Cadê você, robôzão? Aparece. Demora muito, mano. Aí, ó. Robôzão aí, azulzão aí, ó. Parece um Power Ranger, né, mano? Parece um... Sei lá. Um Transformers. Parece um Transformers, velho. Ah! Caraca, velho. Isso aqui tem no Global. Nossa, que tem no Global. Eu já mostrei pra vocês. Tá? Ó, tem mais aqui. Também já teve no Global. Já teve no Global também. Joinha, galera. No modo Zombies também não vem nenhuma coisa de novo. Aqui também tem o modo Zombies do... Código Mobile Chinês, para quem não sabe, lá tem um zumbi já, tá bom? E no mais é isso, galera. Quando resetar a Ranked do Código Mobile Chinês, eu faço outro vídeo, mostro para vocês todas as armas, tanto do Battle Royale como do multijogador, tudo bonitinho, como vai funcionar lá, a Ranked dele, beleza? Então é isso, essa é a nova atualização do Código Mobile versão chinesa. Se curtiu o vídeo, não esqueça de deixar o like, se inscreva no canal, aquela força para mim, dois games. Até a próxima e fui falou, muito obrigado. Valeu!